sobre a guerra. Porque o pai nunca me conta nada. Mas eu já sei tudo. Não há heróis na guerra, Adelaide. Eu não fui nenhum herói. Mas eu estou aqui para defender a pátria. Antes de serem homens, são portugueses. Entendido? Sim, meu capitão. Aqui tens o meu coração e a chave para o abrir. Não tenho mais que te dar, nem tu mais que me pedir. Vai correr tudo bem. Temos o lenço na mão para nos proteger. Mandaram-nos para o matador. Nós não vamos sair daqui vivos! Está calado! Onde tens o trato? Onde? Tens o trato comigo ou saímos dois juntos ou não sai? Ouviste? Ouviste? Ouviste?